Na verdade, o Pelé calado é um poeta, né? O Pelé, eu nem gostaria de estar respondendo isso, mas eu acho que tem umas pessoas que merecem ouvir. O Pelé, a gente já sabe que ele só fala. Ele, como jogador, eu sempre falo, foi o maior de todos os tempos. É o nosso rei aí, vamos dizer, o nosso Deus. Mas ele tinha que trocar, tinha que colocar um sapato na boca, era melhor pra ele. Você é o Pelé? Não, eu sou o Jô Soares, sua piranha. Roberto Carlos vai bater de longe, vamos chegando ao 21. De longe, como ele gosta, o Marcelo preocupado, partiu o Roberto na bola! O Pé abriu um jogo dramático por 2-1. Pode até empatar. Ele sabe agora. A Prisca dele. Olha o empate. Sensacional a vitória. Uma vitória lutada, uma vitória no sangue, na raça, na vontade. Daquele que ama o Brasil, não daqueles que repudiam. Respira, respira, Zagá. Mas temos o coração. É pra você. Vocês sabem quem são. Não preciso dizer mais nada. Vocês vão ter que me engolir. Vampeta foi ainda mais longe. Cambalhotas, rampa abaixo, até cair estapelado. Do pódio para que o mundo inteiro veja. Olha o que o Cafu fez.